pedalou forte, pegaram a estrada de chão e desceram. A moça não sabia para onde ia. O pai, que já sabia, pé, antepé, pela ladeira, desciam. Dali a pouco chegaram em uma estação abandonada de trem, que apitava quando o pai era menino e a menina nem sonho existia, e o menino a imitar fazia até, até. Agora os apitos voltavam à sua lembrança. Té. Dentro da cabeça dele a fazer peripécias. E o trem se despedia. Ia. Ia. A menina viu o olhar do pai acenar para o passado. Dali a pouco se olharam, como quem lembra que não esqueceu. Disse ele: que bom que veio, não sabia. Nem eu sabia, mas cá estou. E era um encontro perdido no tempo e ocaso que por acaso ali os colocou. Disse ela, tecendo coragem: senti sua falta. Quando menina, moça, mulher, também senti. Mas foi a vida que me embaralhou. E ficaram ali longo tempo, olhando um, os olhos idênticos do outro. E dali a pouco, deu de chover nos olhos de um e de outro. E estavam os dois abraçados no meio da estação antiga, a transbordar em soluços. Ficaram assim longo tempo, quase o tempo que se perderam. Faziam 12 anos que não se viam, 8 que sequer se falavam. Ficaram ali. E se perdoaram no silêncio. Depois fizeram piadinha para um e outro voltar a rir e voltaram pela mesma estrada, para as mesmas vidas, com um pouco de alívio faceiro no coração e nos olhos, que cansados oceanaram por toda a tarde. E a história dele?